Fala, galerinha das pesadas. Estamos aqui fazendo uma limpeza na beira de um córrego, tirando só o mato fino. Os meninos aqui fazem uma áreazinha de lazer para esse final de semana. Não vai arrancar árvore grande, nem nada. Olha pra vocês verem, ó. Aí depois eu vou esparramar esse lixo para não ficar feio, né? Esse aqui fica bonito. Aqui, eu tô tendo que atravessar o rio, gente. Esse aqui parece pequeno, mas ele tem bastante água nesse córrego aqui, ó. O que eu faço antes que eu dou uma dica pra vocês? Vocês têm medo de pular o rio, essas coisas, ficar agarrado nele? Vira a marca e prova correto como é que tá o fundo. Pra ver se dá pra vocês passar ou não. Se vocês não tiverem muita experiência dependendo, se o rio for meio mole esse trem, vocês vão agarrar a marca dentro do rio. Se estiver gostando do vídeo aí, gente, se inscreve no canal, deixa o like. Então, gente, se inscreve aí no vídeo aí, inscreve no canal, gente, você tá olhando. Mais de 70% das pessoas que assistem os vídeos não é inscrito no canal. Se inscreve aí, dá uma força pra gente aí. Você não sabe a satisfação que a gente fica quando vê o número de inscritos subindo. Aí, ó, a gente vai dar uma limpeza aqui, ó, sinal que o povo tá gostando dos vídeos, né? Incentiva a gente. Vou limpar em volta aqui e vou limpar do outro lado. Eu já filmei antes aqui pra você ver como é que era e como que vai ficar. Vou tentar dar uma fundadinha também dentro do rio. Aí vocês dão uma provadinha na beirada aqui, ó. Se tiver medo de passar, se tiver costume, correto, ver se tá firme pra passar. Vou empurrar esses lixos aqui, gente. Beleza. E aí, se ele tiver, pega a cagaeira, eu limpo. Eu vou encostar esse lixo que o cara falou aqui. Vou encostar esse lixo dentro do córrego aqui, pra ele ver se ele dá uma subida. Aí eu falei com ele, na enchente vai tudo embora, o povo não tem problema não, tem as partes de cimento. Aí a água vai passar por cima. Eu vim aqui por trás aqui, né? Eu tô, gente, aqui no fundo daquele terreno, daquele... Antes que eu refiz uma estrada, que a chuva levou a estrada do cara embora. Aí eu tô refazendo essa estrada, eu tô fazendo aqui no fundo da divisa. De uma área de um e do outro área do outro. Aí eles juntaram os dois e resolveram fazer esse mesmo. Aí eles vão dividir as horas do serviço. Aí eu vou limpar esse lado aqui, limpar o lado de lá e dar uma fundadinha no meio. Aí no decorrer do serviço aí eu vou mostrando pra vocês como é que tá ficando. Galerinha! Tô dando continuidade aqui na limpeza do lado de cá. Vou limpar um lado, depois passar e limpar o outro. O que tá acontecendo aqui? Como a máquina tá passando lá embaixo dentro da água ali, os pneus estão trazendo água, né? E o que estão trazendo água, ela não tá querendo subir aqui mais rodando, né? Ela tem que subir aqui rodando. Aí o que eu tô fazendo? Tô jogando terra ali, areia, essa areia aqui, ó. Pra ver se dá uma firmada.
do jeito que tá, não vai rodar não. Aí quando tiver acontecendo isso com vocês aí no serviço, vai afundando, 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 eu vou jogando terra, pra poder aterrar de novo. E aí a terra dá uma secada, né? Mas tanto que o rio tá cortando, não afunda, tanto que o rio tá passando, né? Mas na subidinha aqui tá, porque é areia, né? Aí foi passando, a roda vai trazendo a água. Aí nisso aqui eu limpei, como eu limpei rastrelando correto. Uma coisa muito simples, eu nem filmei não. Aí aqui eu pego o lixo e levo lá pro outro lado. Aqui tá praticamente finalizado, ó. Tá patinando demais aqui, ó. Você vai dar uma filmada agora. Ó, gente, já fiz a limpeza aqui do serviço aqui. Agora eu cerquei a água ali pra você juntar mais água. Pra o povo poder entrar na... Sempre do lado de cá, ó. Sempre do lado de cá. Você arrastar agora empurrando o canto aqui, o lado de cá. Daqui a pouco até uma macê de água. Eu tô pensando naquela árvore ali, vai ajudar nós escorões aí também, não? Mas vai encher muito mais ali? Mas você pode ir, vamos a água aqui mais, não? Ah, vem mais velho, vem. Aí como é que ficou? Como é que tinha muita água? Tá dando tempo, gente, fazer a escola lá. Você já sabe que quando der enchente vai levar tudo embora. Eles vão fazer temporário aqui, pra depois eles vão fazer de concreto, aí a água passa por cima. Do embuchamento da direção daqueles já não dura muito. Aí não fosse bom pra tomar um banho, pra molhar a bunda. E o fundo aqui é bem firme, tá? Dá pra fazer mais ou menos. Uma areia dura, pesada. Aqui gastou em média de as 5 horas de serviço isso aqui, para limpar os dois lados e tampar esse aqui. Não paga serviço padrão não, mas é o que tem.
Come aí, mãe. Tem câncer, né? Não põe ainda.